Atenção, atenção, atenção. O ovo da selva voltou para o Adopt Me por apenas uma hora. Pois hoje o Adopt Me faz 8 anos. Então você pode encontrar o ovo da selva no berçário. Lembrando que ele custa 1.000 bucks e também a girafa tem apenas 0,1% de chance, o flamingo 0,2% de chance, o leão 0,2% de chance. O resto dos pets está com as chances normal. Aproveite enquanto há tempo para pegar, resgatar os seus ovos das selvas 2.0.